Se você gostou desse vídeo, o esquema de sempre. Curte, compartilha e se inscreva aqui no canal para não perder os próximos. Todas as sexta-feira. Cadê o relógio? 18 horas. 18 horas. Vídeo novo. Mas, ó, eu tenho um negocinho pro senhor dizer. A televisão TBS vai lançar em janeiro, fevereiro, na Lima. Vida no Circo com João Líderes. Eu vou falar nesse programa o nome do grupo que fazia som no circo. O que acontecia no circo, que nossas proezas. É, para começar, nós ensaiávamos no circo sempre às quarta-feiras, ou quinta, não lembro mais. Tinha mais gente nos nossos ensaios que a apresentação no circo. Era tri. Mas olha, cada caso que eu vou contar para os senhores, que é de tirar o chapéu. Ixi, só que assim, vou falar tudo. Agora, o nome do grupo, do conjunto, era Ronaldo e Seus Anjos. Ah, meu Deus do céu! Ronaldo e Seus Anjos. É. Então, o grupo, os músicos, eram formados assim. Por minha pessoa, guitarra solo. Negrete, bateria. João Cabeção, que era guitarra base. Célio, no contrabaixo. Então nós tínhamos um pianista, que era um milionário. E tinha também que ele fazia órgão, teclado e um piano. Era demais o rapaz, era demais. Rapaz novo, igual, naquela época eu tinha que 23 anos, mais ou menos isso aí. Tá? Então nós vamos lançar, a televisão TVS vai lançar Vida no Circo com João Líderes.